Em Viamão existem três comunidades quilombolas, onde vivem cerca de 100 famílias. A maior delas é o quilombo Peixoto dos Botinhas, com aproximadamente 60 famílias. Nós fomos até lá para aprender a fazer uma receita tradicional da culinária brasileira, o que bebe de charque. No município de Viamão, a 40 quilômetros de Porto Alegre, Está localizado o quilombo Peixoto dos botinhas com aproximadamente 60 famílias. Um pouco antes da abolição da escravatura, chegou aqui em Trespaço, um lugar que tem aqui próximo às lombas, um grupo de negro fugitivo. Esses negros vieram da África, né? vieram nos porões do navio negreiro. E eles estavam sendo trazidos para ser vendidos para os estanceiros, os senhores de engenho, então esse barco quando ele chegou aqui na Lagoa dos Patos esse barco ancorou e aí ali houve uma revolta houve uma batalha sangrenta né e ali onde muitos morreram e... mas muitos conseguiram fugir então quando eles fugiram eles se embrenharam no, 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 nos banhados não tinha muita vegetação alta e por ali eles conseguiram fugir e de lá, de lá da onde eles fugiram, eles avistaram aqui nas Lombas, que é um lugar bem alto, e, e eles avistaram e eles seguiram nessa direção. Então eles se alojaram ali, num lugar onde eles pudessem avistar para todos os lados, e ali eles ficaram, se alojaram, e ali eles fizeram, começaram a construir seus ranchos. E nesse grupo de veio quatro, veio quatro mulheres, veio a Antônia, a Polônia, a Fortunata e a Maria da Conceição. Essas mulheres, essas quatro líderes africanas vieram no grupo. E mais adiante, essas mulheres casaram. A, a Fortunata ela casou com é, o, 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 o Vitorino Peixoto. Ele casou com o Vitorino Peixoto, então tiveram vários filhos. né? E entre esses filhos é, tem o, o José Vitorino e que, que casou com a liberalina e esse José Vitorino, tiveram também vários filhos aonde é, esses filhos formaram um conjunto musical que chamavam os Botinha então essa é uma das razões o que tem o um nome Botinha então eles, esses filhos formaram esse conjunto dos Botinha e eles tocavam em toda em todas as partes toda essa região e por que Botinha é, naquela época é, se, se usava, como, era a época que se usava bota, sabe? E não era muito comum o negro usar bota, porque o negro sempre foi uma é, é, sempre não, não não tinha muitas condições, então aquilo ali chamou atenção, né? Mas eles eram bem vaidosos e, e tocavam então eles se trajavam bem. Então eles usavam bota, então o pessoal comentava: "Ah, quem é que vai tocar no baile? Ah, vai ser os botinhos". Hum. Estamos na atual sede da Associação Quilombola Peixoto dos Botinhas para aprender a fazer uma receita de quibebe com charque. Edeji, essa é uma receita bem tradicional na cultura dos quilombolas, né? Conta um pouquinho para nós dessa história. Sim. Ah, desde que eu, menina ainda, que faz tempo, no quilombo, ah, se usava muito o quibebe com charque. E até hoje. Porque a abóbora, a gente ah, tinha abundância, né? E o, o charque era a maneira como eles conservavam a carne para não estragar, que não tinha geladeira, né? Conservavam a carne no sal. Então, esse unindo as duas coisas, se saiu essa receita de que bebe com charque, que é tradicional aqui. Bom, antes da gente começar a fazer a receita, eu gostaria de registrar que a gente tem hoje nos acompanhando aqui uma plateia. Né, que está acompanhando essa receita, o Antônio, que é presidente da associação, a Nilva, que é secretária da associação e artesã, a Regina, coordenadora de assistência técnica com agricultura familiar quilombola da Emater, o Alexandre, técnico da Emater de Viamão, e a Alessandra e a Zenilda, que também são integrantes da diretoria da associação. Para começar, então, a gente vai levando os ingredientes lá para o fogão, é isso, DG? Sim, estaremos... Vamos fazer... O... O que bebe. Para fazer o que bebe, você vai precisar de 1 um kg de abóbora cortada em cubos, uma cebola pequena, meia colher de sal, 3 colheres de óleo, 3 colheres de açúcar e 3 colheres de farinha de milho. E para fazer o charque, você precisa de um kg de charque dessalgado, cozido e desfiado, e duas cebolas grandes cortadas em pétalas. Começamos então refogando a cebola. Vamos refogar ela até ficar bem douradinha para depois colocarmos então a abóbora. Agora que a cebola está dourada, Vamos colocar a abóbora. Tapando a panela por dentro de, uh, no prazo de 10 minutinhos ela vai estar pronta. Pra mex... Aí a gente mexe ela bem mexida que ela vai se transformar num purê. Aí colocamos o açúcar. E um pouquinho de farinha de milho para dar a liga. Vamos destapar a panela, ver se já está cozido a abóbora. Ó, está desmanchando. Agora está no, no, na hora de colocar o açúcar, três colheres de açúcar. Três colheres de farinha de milho. E voltando ao fogão. E mexe-se até cozinhar. Agora, essa farinha precisa ser cozida, senão ela vai ficar com gosto ruim. O ponto dele é esse aqui, é um, um, um cremezinho, sabe? Assim, um, um purezinho. Vamos preparar agora o charque, então, né? Primeiro a gente coloca o óleo, um fio de óleo na, na panela. A gente corta a cozinha o, de salga, cozinha o charque e depois desfia ele. Fica prático assim com a com o garfo e a faca, ele fica bem desfiadinho assim, ó. Esse já está dessalgado, cozido e desfiado já. Então vamos para a panela já com o óleo. É só dar uma refogada nele, porque ele já está cozido. E, e, tá, e depois experimentar o sal para ver como está. Enquanto isso, frite a cebola. Eu não coloquei o sal na cebola porque o, o charque tem muito sal. Então a gente vai experimentar depois de colocar a cebola que a gente vai experimentar para ver como é que tá o sal, tá? Vou colocar aqui um temperinho com cebolinha, um punhadinho assim, ó. Cebolinha, ah, ah, alho desidratado e um, e um orégano. Só para dar um gostinho. Como a cebola foi frita, eu vou tirar o excesso da, da gordura e colocar no charque, ó, por cima do charque. Vamos mexer o charque com a cebola. Agora vamos colocar um temperinho verde para dá um gostinho na época que eu, que eu era pequena a comida não tinha muita fartura não a carne né a gente não tinha muita fartura então usava o desfiado para render e para enganar né então a gente colocava o desfiado e por cima do que bebe assim ó a gente coloca o desfiado por cima do que bebe, que aí dá a impressão de que é bastante. Mas graças a Deus tem bastante aqui na panela, viu gente? Está pronto o que bebe com charque da nossa região. E agora com o prato já finalizado pela EDG, nós estamos aqui também com a Regina e o Alexandre da Emater. E a Regina vai nos falar um pouquinho sobre essa tradição desse prato nas comunidades quilombolas, né Regina? Claro. É, as comidas de comunidades remanescentes de quilombo, elas trazem muito da memória culinária de África para o Brasil, né? Então, comidas à base de pirão. Né? E polentas, angus, fazem parte da culinária de origem africana, né? E tem uma inteligência nesses pratos, porque eram pratos práticos, rápidos de fazer, se serviam de toda a biodiversidade local, né? Práticos e rápidos porque essas pessoas trabalhavam muito, então o tempo dedicado ao preparo era menor. E o melhor de tudo é com alto conteúdo nutritivo, era uma comida adaptada para o estilo de vida dessas pessoas. Além de ser uma comida fácil de ser repartida entre muitas pessoas. Quando tu faz um angu, um pirão, uma polenta, tu sempre pode aumentar um pouquinho mais, né? Não tem o dito popular, vamos botar água nesse pirão. Então tem esse prato, ele é praticamente uma parte da memória culinária e da cultura africana no nosso estado essa história desse prato que até hoje continua tão típico né tão tradicional continua sendo uma ótima opção para alimentação é, e sem falar no charque né que é o é um produto que faz parte da própria cultura e da culinária gaúcha né mas nós temos que lembrar que o charque ele era produzido exatamente para alimentar as pessoas que eram escravizadas na naquela época eram produzidos por pessoas escravizadas para alimentar pessoas escravizadas em outros estados do Brasil né então, também é uma marca da cultura de origem africana aqui no Rio Grande do Sul. E o Alexandre, que é o técnico da Amatéra aqui no município de Viamão, que realiza esse trabalho com os quilombolas aqui no município, né? Alexandre, como é que é esse trabalho aqui? A extensão rural aqui, ela visa a atender todas as vulnerabilidades que estão dentro dessa comunidade. E a gente entende que uma delas pode ser a vulnerabilidade cultural. Então, a culinária pode ser algo que possa uh, Provocar o sentimento de pertencimento, principalmente do jovem, sobre aquela comunidade onde ele está inserida, onde ele vive, é para provocar justamente o sentimento de raiz, para que daí, dessa forma, por intermédio da extensão, a gente possa então trabalhar as outras lacunas, como a produtiva, o acesso à comercialização, tão mais ligada à questão técnica que é em matéria. Está envolvida, né? Vamos convidar os colegas e convidados aqui presentes para fazer essa degustação nesse almoço tão esperado, né? Pois é, e além de ser um alimento tradicional da cultura dos quilombos, como vimos aí na reportagem, é um alimento rico em vitaminas e sais minerais. Lembrando que as nossas receitas e as reportagens estão no site www.ematerr.te.br e também no endereço youtube.com/ematerrs. Você também pode assistir o programa através do endereço tv.ematerr.te.br